bom dia, boa tarde, boa noite. Quando nós for pro Manguari, é por aqui. É, né? Oh, vai ficar muito mostrando. Bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, estamos indo ali na casa do nosso amigo Edilson e a dona Joelma. Cobra-moto? Ah, não é não. Não, é um plástico. Seu Edilson e a dona Joelma. Vamos passar dois dias lá mais eles. Vamos tentar ir lá no Manguari, fazer uma pescaria no Manguari. O rio tá bem baixo. Bem seco, né? É, bem seco. Tem pouca água, né? Uhum. Mas a gente vai amanhã tentar dar uma pescada lá. Hoje a gente só vai ficar ali mesmo, proseando ali no barraco deles, assar uma carninha. Comendo a carninha, né? Isso aí, já pegamos isca, a Kessa tá gravando com elas, também pescam. Isso. Pegando uma isca ali nas pontezinhas pra trás, e ela pegou bastante peixe lá, vocês vão ver. Deu muito, ó. Vê o vídeo lá, tanto que ficou bacana. E é isso aí, estamos chegando já no seu Edilson, acompanha o vídeo aí. Um calor, gente, um sol aqui pra cada um hoje, viu? Hoje, aqui pra gente, o vídeo tá sendo gravado dia... Hoje é que dia? Mês? Deixa eu ver. 5? É. Hoje, aqui pra gente, o vídeo tá sendo gravado dia 5, né? E pra vocês vão ser outra data. E vai acompanhando aí, agorinha eu mostro o Joelma pra vocês, viu? Deixa eu falar um negócio. Pode falar. Era aqui outro ponto, mas tá seco. Seco, seco. Quero agradecer todo mundo que tá com nós aí, galera. Assistindo os vídeos, mandando mensagem bonita, positiva pra nós. Agradeço cada um. Quero pedir pra você deixar o like, se inscrever no canal, ajudar o canal a dar uma crescida aí novamente. Compartilhar nos grupos o vídeo, sabe? Pra ver se o canal dá uma subida novamente aí, que deu uma parada esses dias. Viu? Ei, nem tanto por isso. É porque tem gente mandando mensagem falando que a gente não tá postando vídeo aqui no YouTube. E a gente tem uma frequência de 3 vídeos na semana sempre aqui no YouTube, né? E muita gente não tá tendo a notificação dos vídeos. Então você que não tá recebendo a notificação dos vídeos, entra aqui no nosso perfil, vai em vídeos, que vocês vão ver que sempre tem vídeos atualizados aqui. Entendeu? Né? É isso aí. Obrigado todo mundo, de coração, viu? Deus abençoe vocês aí. Chegamos aqui na nossa amiga Joelma e o seu Edilson. Será o que, que eles estão fazendo, hein? Olha os cachorros. Que tem aqui é cachorro. Olha o tamanho daquele, amor. Cuidado. Cachorro caçador. Amor, olha o outro. Olha o escândalo. Você não pode, não. Vamos lá na Joelma. A Joelma tá limpando o quintal, ó. Sai, tio. Oi, oi. Tudo bem? Aquilo ali é velho, que só. Olha esse aqui, pitiquinha. Tá. Olha o tamanhozinho, o novo miliante. Olha o miliante, vem cá, miliante. Piquitico, vem cá, Dodôzinho, vem cá. Que medo. Ela esmaga a gente. Deixa eu ver aqui. Dá abraço também. Vixe Maria. Ai, meu Deus. Ai. Agora você quase tira minhas tripas pra fora, mulher. E você? Tá escondido por quê? Que isso? Me assustou, ó. Vem cá, pegando a minha mão. Ó, minha mão suja. Sabe o que eu tava fazendo? Tava pegando isca. Corró. Corró. Bem, né? Iu, né? Tava pegando iu, bem ali, na ponte. Cara, tá sua mãe. Cadê o seu Edilson? Tá lá, tirando o arame farpado do pasto. Do pasto? Trabalhando. Você não quer trocar de roupa. Tô trabalhando. Ó a bola, amor. E aí, como é que vocês estão? Vocês vão pra escola hoje? Vão? Tá estudando de tarde, né? Uhum. E aí, também tá estudando já? Ainda não? Então tá bom, gente. Agora eu e a Joelma aparece. Joelma foi ali trocar de roupa. E aí, dona Joelma? Tudo bom? Já chego, nós já chega filmando, hein? Bom demais. Tá gripada, parece? Nunca sarei dessa gripe. Ela vai, volta, vai, volta. Tá tomando remédio? Tô. Mas nada. Mas acho que minha mãe é tipo uma crise alérgica.
O Deva, poeira, essas coisas. O Deva, de vez em quando, ele ataca esses negócios de crise alérgica. Mas já tem uns dias que, graças a Deus, ele tá... Aí eu fui lá pra mãe, peguei a minha poeira, tava mexendo nos trem ali, aí começa, tá? Eu acho que é, tipo, mais um crise alérgica. E máscara a gente não consegue ficar, né? Nesse calor. Calor demais. Olha o fera lá, viu? E aí, como é que estão as coisas? Tudo bem, bom? Graças a Deus. Graças a Deus, né? Ó, o senhor diz, ó. Cadê o pirulito? Tá ali no carro, deixa ele lá, pega. Porque os cachorros pegam ele, né? Os cachorros pegam ele. Não, a cachorra que pegava morreu. Tu viu que ela não tá aqui? Foi a preta, né? Uh-huh. Foi a onça que pegou ela, não foi? Já quer dizer que tem um cachorrinho? Eu vi aquele pititiquinho, como é que é o nome dele? Ferrinho, Pérola. Como? E Coreira. Pérola. Fala o nome. Então tem três? É, três que dá café. Ferrinho, Pérez e Coreia. Ferrinho, Pérola e Coreia. Como é? E aí, rapaz? E aí, seu Dio? Coreira. Como foi aqui? E aí? Bom? Beleza? Tudo bom? Rapaz, e você, quer? Acabamos de ver seu irmão ali. Vem ali na entrada ali, né, meu bem? Uhum. Tava passando bem ali. Tava com mais duas criancinhas lá com ele. Entrada do Ancioli. Qual? Uhum. O Dinaldo. Acho. É um careca? É. É. É o Dinaldo. Que usa óculos? Uhum. Não sei se é o que nós caçamos. Não, eu acho que não. Tava na broja preta? Tava. Já subiu pra lá, né? Ele foi de carro e voltou de moto. Ah, tá, amor. Falaram que ele passou uma rua Salatiel. Ele voltou na moto do jeito mesmo. Da agora. Foi de carro e voltou de moto. Uhum. Aí falou que foi lá no Manguari, pegou um monte de peixe. Foi. Deputado, ele disse que pegou, perdeu o trairão, ele falou. O maior arrebentou. Agora, esses dois dias? Foi. O negócio do Manguari. É muito pescado. Pra, não, pra nós ir lá, nós temos que ir por um ali. Por onde não vai? Pelo arrastão não vai não? Não, não vai não. Por quê? Ruim demais pro carro, muito ruim. Eita. Aí não vai dar um jeito, né? Pescado, nem que seja ali na ponta. Né? E por uma coisa nós vai. Por onde, esse ali? Por onde é? Mesmo ali pra onde ela vai, tá? Agora eu vi você. Tá se olhando? Na perna? Oh, meu Deus. Por isso que tá chorando. Aí tá inchadinha aí, tá vendo? Machucou. Oi. Desbança, mãe. São valentes, desbança nas vacas e as vacas vai. Tadinho. Tá machucadinha aqui a perninha desse aqui, gente, ó. Porque a vaquinha pisou bem aqui, ó, nele, ó. Mas vai melhorar, né? É a fêmea, a perna, essa aqui é a coleira e essa aqui é a perna. Essa aqui é a perna? Uhum. Essa aqui é a coleira e a perna. É duas fêmeas e um macho. Tadinho. Vai melhorar, viu? Cuida do seu irmão. Cuida da sua irmã. Lerdinho. A pescada boa. Só faltou. Sabe o que eu trouxe? Um monte de besteira. Igual daquela outra vez. Vocês vão gostar? Vocês querem bolacha? Eu acho que até a hora que eu fico achando melhor do que, porque você sabe por que o peixe. Olha aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Ali, ó. Tem um monte de coisinhas ali. Mas também tem outras coisinhas também junto, tá bom? Não vai colocar bem ali na área. É, só pega um peixe. Um pouquinho de besteira dessa vez. Só que dessa vez a tia esqueceu e foi de comprar, foi de chocolate. Mas eu trouxe outras coisas, entendeu? Aqui, ó. Tudo que eu trouxe é igual, que é um pra cada um, entendeu? Uhum. Então, aqui, ó. Todinho pra você. Todinho pra você. Ó, esses daqui eu trouxe assim. Não, quer dizer, é um assim, assim. Então. Isso. Assim, assim. Puxa o papelão. Assim, assim. Aí segura, eu vou entupir o neném de biscoito. Esse aqui é seu, esse é seu. Vamos aqui, peraí. Coloca lá. Assim. Calma. Assim, ó. Esse aqui. Pera, essa rosinha. Vermelho. Esse aqui é por dois. Esse tempo eu falo que vocês gostam de peta. Uhum. Aí esse aqui é da mamãe. Uhum. Esse que tá aqui é da mamãe. Tá? O que é isso daqui? Isso aqui você não pode tomar, porque você já é elétrico. Certo. Se você tomar, aí você nem dorme. Vai ficar doido. Uhum. Aí vai ficar doidinho. Aí você compra pra gente comer carne assada, viu?
Então, entreguei aqui. Só esqueci dessa vez foi o chocolate. Depois que eu lembrei, eu já tava... Cadê o coelhinho seu? Seu coelho? O coelho. A mamãe foi viajar e eu fui ficar lá na casa da minha professora. E ele era muito apegado comigo e com o João Felipe. Aí ele foi ficando triste e deu um trem nele e ele morreu. Vou beber um todinho. Bota pra gelar, moço. Olha o que, que a Joelma fez aqui pra nós, gente. Ó, uma canjiquinha quentinha, fresquinha de agora, né? Tá escuro? Não, tá não. Tá quente, ó. Tá quente. O meu eu vou deixar esfriar. Ó, o neném já achou o pirulito já ali, ó. É, agora vai. Agora. Aí, ó. Ei, moço, o leite é daqui. Tá, o seu destino. Sabe o que ela fez? Ela tirou aqui, ó, um leite pra mim, porque ela sabe que eu gosto de leite. Oi, leite. O que foi? Não vai nada te morder. Eu vou deixar esfriar, porque eu gosto dela mais friazinha, sabe? Então eu vou deixar esfriar. Vai te dar uma dor de barriga. Quente. Ficou bom? Bom. Eu gosto muito caldo. Muito caldinho. Eu não sei fazer, né? Não, você ficou muito seco. Bota só um pouquinho de leite, você. O meu toda vez não presta, Joel. A canjica? Toda vez, não. Não faz, deixa ferver mais, não sei. Fica pouco leite. Fica só o milho. Ah, ela gosta mais sequinha. Eu também gosto. Eu gosto assim, meu caldinho. Ele já gosta assim, mais caldinho. Aí depois eu boto pra esfriar e ela fica assim, cremosa, assim. Ah, é. Bora, seu Deus. Isso. Tá gelada. Bem geladinha. Uhum. Bora comer uma canjica. Aí, ó. Desde de manhã que ela tá aqui apurando. Vou deixar a panela de leite. E agora... Vai nós vamos fazer uma costela, Joelma. Já vai acender aqui, ó, o fogão caipira, lá, ó. Que top. E aí eu vou cortar aqui a costela, temperar. Você vai lá buscar mandioca. Costela combina com o quê? Mandioca. Então nós vai lá buscar. Eu e o seu Edilson vamos buscar na casa do irmão dele ali. É. Aí eu devo, mas se o Edilson vai lá buscar mandioca e eu vou já colocar a carne aqui pra fritar. Que na hora que a mandioca vier, nós só bota na pressão. Você corta a carne, hein? Vou cortar. Tira do freezer. Tá. Vai congelar. Então tchau, até já. Então, galerinha, vamos aqui temperar a costela. Eu já cortei aqui a costela em vários pedacinhos. O tempero é bem tranquilo. O que, que eu vou usar? Sal, páprica doce e alho. Aqui, ó. Um alhozinho que já está triturado aqui, ó. Então, bora lá. Vem cá. Chega aqui pertinho, Joel. Vou colocar aqui, ó, um pouquinho aqui de alho. Vou colocar um pouco de sal. E a páprica. Um pouquinho aqui também. Bora mexer isso aqui. Bem mexidinho. O tempero, né? Misturar aqui na carne. O sal, galera, eu vou colocar pouco agora. Por quê? Porque agora vai ter a mandioca. Aí a gente acerta o sal depois, quando tiver a mandioca, entendeu? Enquanto isso, a panela de pressão já tá aqui, quente. Eu vou colocar aqui, ó, um fiozinho de óleo na panela pra esquentar. Como a panela tá quente, então o óleo já está quente, né? Vou pegar aqui, ó, mais um pouco de alho. Tem um pouquinho de sal aqui dentro. Já colocar pra fritar. Depois eu vou acrescentar aqui uma cebola quando eu for colocar ela pra fritar, tá? Isso. Minha mão tá limpa, viu, galera? Vou pegar com a mão. Essa panela de pressão aqui, eu vou colocar a carne pra ela cozinhar, mas depois a gente vai transferir essa carne pra uma outra panela maior, porque a panela de pressão da Joelma, ela é pequena. Então, a gente vai cozinhar aqui a carne, depois a gente transfere a carne para outra panela junto com a mandioca. Porque a mandioca, como ela é uma mandioca boa, então ela vai ser bem mole, tá? Joelma, quase que não coube. Ó. Panela pequenininha. É, a panela de pressão é menorzinha, né? Então, aqui eu vou deixar ela dar uma fritadinha aqui. E aí eu vou acrescentar água e vou deixar ela cozinhar para ela amolecer. Acompanha aí.
E o fogão caipira tá no 12. Pensa, será que vai dar bom? Acho que vai dar bom, hein? Ah, é. Pode descascar, já dá pra saber se é boa ou não. Vai. Boa. Oh, boa. Diz que quando solta da casca assim, né? É porque é boa, né? Diz que tá boa. É. Agora quando ela gruda a casca, é, não tá, tá boa, muito boa, né? Agora essa aí tá só o filé. E ela é macinha, ó. Eu cozinhei um pedaço dela agora esses dois dias, macia, macia. Então, acho que ela vai derreter, Joelma. Vai. É bom quando derrete. Essa daí é do seu cunhado. É. A lá da... Você filmou? Pegando lá? Não. Não? Tava ruim pra achar, ele saiu assim pro meio do mato e achou. Disse, ele vai. Não, foi o outro. Ah, nós tava com os pezinhos ali, porque um dia nós fomos mandioca. No inverno, né? É porque esse verão judiou. Você viu? Meu saco morreu tudinho, meus trenhos. Minha banana morreu tudo. Muito seco, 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 né? Seco demais. Como eu tava falando que esse ano. Deixa esse aqui ano pra tá... descascar pra comer com a carne com de noite. Carne, né? De noite. É esse verdade. Ano tá esquisito, muito seco. Tá demais. Até aí, se tiver muito, deixa também. De noite. Como é que eu gosto que corta, Kessa? Pode ser sim, porque aí como a gente vai tirar. Não vai colocar ela na pressão, né? Ela pode. Pode pegar qualquer uma aqui? Pode. Ah, pega aqui. E aí como a gente não vai colocar. O trem aqui, ó. Tá começando. Tá bom. A panela tá pequena? A panela tá pequena. Já você tem essa aqui. Mas vai dar certo. Tá quente? O fogo tá doce. Você vai comer carne? Você gosta de carne? Você é carnívoro? Você é frutívoro? Eu não, não, eu gosto só de linguiça. Só de linguiça? Só de quê? De linguiça. De linguiça com arroz, ele gosta. Linguiça então com arroz, você vai comer só de noite. E aí, você vai comer o quê agora de na hora do almoço? Vai dar certo. Aí, galerinha, ó, olha esta cor que ficou essa costela. Eu já cozinhei ela na panela de pressão e aí eu coloquei ela aqui para ela dar uma fritada. E agora, bora aqui colocar a mandioca. A mandioca, a Joelma já cortou aqui para nós, tirou o talo, vai colocar ela aqui, ó. E o outro restante da mandioca, a gente vai cozinhar ela mais tarde pra gente comer com carne assada. Não, vou colocar bem aqui, né? Porque todo mundo gosta de mandioca. Isso aqui nós cortamos só pra fazer com costela, meu bem. Aí, ó. Agora vamos dar uma mexida aqui, né? Vou mexer ela aqui pra ela pegar bem o sabor aqui também na mandioca pra gente acrescentar a água, né? Pera mais aí. Água pra ferver. Isso, que aí ela vai dar o caldo, né? Então... vai ficar bom. Aqui tem duas cebolas. Aqui. Vou colocar aqui duas cebolas também. Aí vamos deixar ela pegar aqui um pouquinho aqui da cor, né? Soltar um pouquinho da água. E aí a gente já vem e acrescenta aqui a água. Beleza? Rapaz! Agora eu tenho a cozinhar 12 aqui, ó. Olha o fogo. Já botei a água ali. Botei uma pimentinha também. E agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final. Acompanha aí. Eu acho que ficou bom. Ficou pronto? Olha, pode falar. Rapaz, ó, já tá fervendo, ó. Menino do céu. Faltou só o cheiro verde, né, Joel? Já tem um cheiro verdezinho. Porque nós esqueceu de pegar ali no irmão do seu Edilson. E lá na mandioca. Rua não tinha. Mandioca chega a tá mole. Eita, comidinha boa, viu? Aqui não, menino. Tem vida mais cara, mas não presta. Mas não presta. Gostei. A saladinha. O trem aqui tá bom. Eu gosto assim, ó. Botar um caldinho. A mandioca e a carne. Ó. Botar bastante mandioca que eu gosto. Pegar um pedacinho de carne aqui. Maria. Caldinho. E o arroz? Arroz agora. Aqui, ó. É por isso, galera, que eu engordo. Que a fartura da roça é diferenciada, né, não, Joel? Menino.
E eu gosto de comer de colher. Prova viva. Você ainda tá engordando e eu já engordei. Ela que diz, gente. Vou experimentar agora. Vou comer o caldinho. Levou um susto. Eita, delícia. A mandioca tá mole. Ela não derreteu, que a Joana tava explicando, né? O porquê da mandioca, Joana? É porque ela fica mais firminha. Ela cozinha, ó. Mas ela fica mais firminha, macia, né? Uhum. Esculenta. Vou experimentar a mandioca aqui pra ver se é boa. Boa, já experimentei. Você experimentou, né? Tá aí quente. Rapaz, tá calor. Bom demais, ó. Pode sentar lá na área, lá tá fresquinho. Né? Uhum. Então vamos. Gente, além da questão ser pescadora, que essa cozinha de mó cheia. Então vai. Se a Joema falou, tá falado, viu? Vai lá, seu Dilson. É. Vamos almoçar agora, não? Vamos almoçar. Olha o prato aqui, ó. Aqui, ó. Ele tá fazendo alguma coisa ali. Quer? Tá caçando. Eu vou deixar por ele aqui, tá? A sacolinha azul dele. Ah, já tá arrumando a traia pra pescar amanhã. Mas é muito longe, ah. Ai, mas aqui tá quente. Tá calor, quente? Calor demais. Tem que sentar lá fora. Coivara. Coivara? Coivara de é o carvão. Tem gosto de garfo, de colher. Colher. Olha a pimentinha que ele trouxe. Eu coloquei uma dessa daqui, ó, na carne. Nem apimentou. Ela é mais de cheiro, eu acho. Coloquei uma inteirinha. Uma. Só vai encher esse prato cheio, é? Experimenta e fala só lá. Só esse pratinho. Faz igual a Ana Maria Braga. Só esse pratinho, só. Eu não tô... Seu Dilson. Papai, pratinho? Seja sincero, hein? Fala a verdade. Desculpa, papai, João. Pratinho não. Prato. 10, ó. Nota 10. Sério? Ficou bom mesmo? Tempero? Ficou bom? Ficou salgado? Não? Tô falando que aquece a cozinha de mochila. Então agora eu também vou comer. Cozinheira mesmo. Cozinheira top. É, obrigada. Como é que você fala lá? Fuga? Fluvial. Cuca fluvial que ele chama. As pessoas que é bom pra cozinhar, ele chama de cuca fluvial. O que significa? Será? É o palavreado dele. Diplomado. Diplomado? Diplomado. Estudado pra fazer boia. Tipo concursado. Gastou mesmo ali, já profissional. É fluvial. Ganhei um título. Gostei. É fluvial. Então, a gente vai almoçar aqui agora. Mais tarde, eu e a Joelma vai estar ali numa represa e gravar um conteúdo pro Elas Também Pescam, né, Joelma? Isso. Primeira participação da Joelma lá, hein? Então, vocês já vai lá acompanhar lá pra ver como é que foi a nossa pescaria, né, Joel? Vai ser top. Amém. Nossa senhora. Então, já corre lá que o vídeo já tá disponível. Bora. Olha, galerinha, ó. Carninha aqui já tá saindo. Deva já tá aqui cortando. O peixinho já ficou pronto. A gente já até experimentou, né, Joelma? É. E agora a Joelma vai pro tempero da carne. A carne era mesmo que temperou. Foi. Uhum. E aí, amor, ficou bom? Pra mim tá bom. 10, ótimo. Só luxo. Só pra você pegar. Com o seu Dias, correndo. Vou pegar limão ali. Espera, João. Aqui, ó, o João pegou. Ficou bom? Bom demais. Bom demais. Não, bom demais. Gente, vocês não sabem o que, é que vocês estão perdendo. Como é que é a gordurinha saudável, é que ele fala? Eu falo gordurinha saudável. E top veia, eu falo. Eu não falo que é saudável. É, né? Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like aí se gostou. Amanhã tem pescaria no Rio Manguari. Com fé em Deus vai dar certo. Nós pegar uns peixinhos lá e mostrar aí no canal. Beleza? Tchau, obrigado. Até o próximo vídeo. Vai falar alguma coisa? Qual o recado que você tinha pra Fernanda? Manda um beijo aí pra Fernanda. Fala assim, ó. Ei, João, fala assim, ó. Fernanda, meu sonho um dia é você vir cá
pra tirar leite aqui das minhas vaquinhas também. Eu tenho uma rocinha com vaquinha que tira leite. Fala, fala. Pode falar. Ela não vai ver não, fala. Ela vai ver sim. Fala. Vai comer então? Então tá bom. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Falou, obrigada.